Sambuíno. Está com frio? Porque só, sim, estou com frio. Gostou de conhecer o interior de Minas? Tá, muito no Amazonas. Você vai tomar banho aonde? Viu? Jogador é assim, ó. No interior é assim. Sai correndo, sabe-se lá pra onde. Aí, ó, perdido. Igual uma barata tonta. Você passou bem sem roupa aqui? Estava perdido? Não, é que estava no doping. Ah, por isso. Foi rápido, hein? Parabéns. Tem que ensinar os caras aí dentro como não, é que faz xixi rápido assim. Aí que ensinar todo junto, né? Você gostou de conhecer o interior de Minas? Ah, deu muito pra ver? Bonito, muito bonito. Você não viu, não? Não vi nada, mas a gente é muito, muito carinhosa, isso é o melhor, né? Gostou do jogo? Gostou. Gostou do jogo? Gostou. Gostou do Sambuíno? Bom jogador, bom jogador. Eu acho que se pegar um ritmo e tiver uma sequência de jogos, com certeza vai nos dar muitas alegrias, porque às vezes a nossa lateral está falhando.